ZYA 250. TV em Tempo, Canal 10. Emissora do Grupo Ramon Neves de Comunicação. Suspeito de matar a adolescente em terminal de ônibus da capital é preso. Estiagem prejudica calendário escolar e o turismo em Presidente Figueiredo. Três irmãs morrem afogadas em Lago de Tefé, interior do estado. Acidente na BR-174 deixa 11 pessoas feridas. E ainda, pesquisadores descobrem novo vírus que pode causar diarreia e paralisar temporariamente as pernas do paciente. O Jornal em Tempo dessa segunda já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. O suspeito de esfaquear e matar um adolescente no Terminal 4 no ano passado foi preso. A vítima foi assassinada na frente do irmão e da mãe, que ainda tentaram impedir e acabaram feridos. Marcelino Douglas tentou assaltar a Dona Maria, mãe de Jonathan, de 17 anos. O filho tentou defendê-la, mas acabou morto com golpes de faca. Este vídeo mostra o jovem ferido nos braços da mãe logo depois de ser agredido. O crime aconteceu aqui no Terminal 4, na zona leste de Manaus. Jonatas estava acompanhado da mãe e do irmão. Os três tinham acabado de chegar aqui no terminal quando foram surpreendidos pelo suspeito. O outro filho dela chegou a lutar com o suspeito. Gerlon ainda tem no corpo as marcas da violência. Ele já tinha cortado minha irmã, ele já veio pra cima de mim já. Aí foi na hora que eu tentei correr, aí eu passei pela borboleta, a gente brigou lá em cima. Aí foi que ele começou a me cortar todinho. Segundo a polícia, o suspeito seguia para uma festa quando decidiu cometer o crime. Ele estava acompanhado da namorada e de outras três pessoas no dia do crime. Nós já identificamos todos, certo? A menor também, a menor vai ser, já foi ouvida, vai ser encaminhada à delegacia especializada. Os demais já identificamos. Estamos em busca também dos outros. Para a família da vítima, a prisão do suspeito ameniza o sentimento de impunidade, mas não diminui a dor da perda. Eu tenho sofrido demais, meu filho, a perda dele. A mulher dele ficou gestante de 3 meses, o garotinho já nasceu. E aí a gente está batalhando para ajudar ela também. Depois de um ano de investigação, Marcelino foi preso na casa dele, na zona norte de Manaus. O suspeito não tinha passagem pela polícia. Em Presidente Figueiredo, a estiagem castiga os moradores da área rural. Os alunos ainda nem terminaram o ano letivo de 2015 e a corredeira de Urubuí secou tanto que tem afastado os turistas. A estiagem que vem atingindo a região nos últimos meses fez com que Presidente Figueiredo entrasse na lista dos municípios em situação de emergência. O Lago de Balbina secou. Aqui na comunidade Rumo Certo, a situação é pior. Os poços artesianos também secaram. Todas praticamente as pessoas aqui de algumas ruas não têm água, né? O poço aqui ele tem que funcionar um dia e parar 2 dias. Com a seca do lago, alunos desta escola municipal rural não concluíram o ano letivo de 2015 e as provas escolares devem ser readequadas. Nós tivemos 289 alunos que ficaram sem o quarto bimestre, mas a gente já está conseguindo fazer, de pouquinho eles estão indo. Nós temos dificuldades ainda com algumas famílias que o acesso está ficando muito difícil. Mas aí eles vão num dia, ficam na escola e no outro dia eles retornam. Até a corredeira do Urubuí, principal atrativo da cidade, sofre com a seca. Isso tem afastado os turistas e causando prejuízos aos donos de quiosques. Até agora não chegou o inverno aqui para a gente. Pode você observar que está um pouco seco, então quer dizer que o nosso fluxo dos clientes, dos visitantes, deu um pouco a queda no nosso movimento, mas estamos esperando, vamos aguardar, né? Rezar para chover, né? No ano passado, neste mesmo período, o volume de água da corredeira do Urubuí estava normal. Mesmo com o pouco de chuva que caiu no fim de semana, não foi suficiente para aumentar o volume de água. Outro problema é o aumento das queimadas. Só nos últimos 2 meses foram registrados mais de 30 focos de incêndios. De acordo com a prefeitura, o governo do estado firmou um convênio de R$100 mil para a contratação de carros-pipas, que devem garantir abastecimento de água potável nas comunidades atingidas. Que hoje dá dó de você chegar nas propriedades e ver
a dificuldade que as pessoas estão passando por falta d'água até para a produção. E aí agora também a questão da água potável, começou a faltar água potável. Então, o que a gente está fazendo, junto com esse apoio do governador, é dar a essas pessoas essa condição, né? Para que nesse momento elas possam vencer essa dificuldade. A previsão é que a estiagem permaneça até abril. Três irmãs morreram afogadas em um lago de Tefé, do interior do estado. Os corpos foram encontrados a 800 metros de uma praia por moradores da região. Segundo o pai das meninas de 9, 10 e 13 anos, a canoa dela se afastou da orla e uma das irmãs se jogou no rio na tentativa de alcançar uma embarcação, mas acabou se afogando. As outras duas tentaram salvá-la e também se afogaram. As secretarias da Fazenda e de Segurança Pública fizeram uma operação hoje no centro da capital. O alvo foi o comércio clandestino. Cerca de 22 mil mercadorias foram apreendidas. Policiais da inteligência da Secretaria de Segurança Pública e fiscais do Instituto de Pesos e Medidas do Amazonas e da Secretaria da Fazenda percorreram 5 ruas comerciais do centro. O alvo da operação... lojas e depósitos com produtos clandestinos. Nós estamos fazendo um levantamento dos proprietários de loja que estão atuando com esse sentido de pirataria de produtos ilegais. Entre os produtos vistoriados estavam brinquedos, eletroeletrônicos, luminárias, material escolar, acessórios para celulares, meias e tecidos. A maioria não atendia às normas de segurança e estavam sem o selo do Inmetro. Só no centro de Manaus, a SSP e o IPEM identificaram 547 lojas que vendem produtos de forma clandestina. Nesta loja, por exemplo, meias de procedência chinesa e material escolar foram apreendidos e o proprietário multado. A mercadoria toda será apreendida, o proprietário terá um prazo de 10 dias para apresentar uma defesa, a multa pode chegar a 5 milhões de reais. Nesta loja, na Marcílio Dias, foram recolhidos acessórios para aparelhos celulares, carregadores, cabos USB e adaptadores, além de lanternas e máquinas de cortar cabelos piratas. A sonegação de impostos também foi alvo da operação. Tributada, de acordo com a legislação pertinente, e o responsável pela mercadoria, ele tem 30 dias para se pronunciar, pagar o imposto ou se defender. Se isso não acontecer nesse prazo, a gente dá perdimento com a mercadoria. A operação deve continuar nos próximos dias em outras ruas do centro da cidade. O ano letivo da rede estadual de ensino começou hoje. Uma escola da Zona Leste de Manaus foi reinaugurada e é a primeira no Brasil com ensinamento bilíngue. O idioma estudado vai ser o japonês. A repórter Sara Alencar acompanhou. Sara. É isso mesmo. Com a reinauguração, a Escola Estadual Integral de Djalma Batista passa a ser a primeira escola do Brasil a oferecer o ensino bilíngue japonês. Isso ocorreu devido à grande quantidade de empresas japonesas instaladas na Zona Franca de Manaus e à necessidade de preparar os jovens para esse mercado. Formar os amazonenses para que possam participar, isso é muito importante para o futuro do nosso estado, para que a gente possa, como bem salientou o nosso governador, ocupar nos próximos anos esses espaços e trazer outros investimentos com mão de obra qualificada, sabendo que aqui no Amazonas nós temos pessoas preparadas que vão entender a cultura e que vão fazer parte da empresa e do investimento que eles vão fazer certamente aqui na nossa Zona Franca. O dia também foi marcado pelo retorno das aulas da rede estadual de ensino. Este ano, mais de 515 mil alunos estão matriculados nas 587 escolas da capital e do interior. Eu volto com você ao estúdio. Daqui a pouco você vai ver o novo vírus que causa diarreia pode paralisar as pernas do paciente. Já, já.